muitas gerações, espíritos viveram entre os humanos. Eles os protegiam dos perigos do mundo. Dois desses espíritos, Shentu e Yulei, foram escolhidos para defender qualquer lar que tivesse um cartaz especial na porta da frente. Eles eram conhecidos como os Irmãos Guardiões. O problema é que o mundo mudou. Os humanos aprenderam a viver sem os espíritos e esqueceram que eles existem. Ninguém mais pendura os cartazes e agora o reino dos espíritos está virado de cabeça para baixo. Mas alguns lugares mantêm as tradições vivas. Como este restaurante, no centro da cidade. Rain, cuidado! Mãe! E aí, mãe? Podemos atravessar agora? Vamos lá. Rain! É sempre bom ver vocês duas. Vamos entrar, está quente lá dentro. Ainda acredita nos espíritos guardiões, mãe? Esses espíritos protegem meu restaurante há gerações. Mas, pelo visto, eles não te visitam há muito tempo. Oh, Lully, sei que você pensa que é história para a mãe dormir. Rain, eu já te contei como minha avó conheceu os espíritos. Nunquinha, como eles eram? Outra hora. Primeiro, deixa a vovó cuidar de você. Toma um pouquinho da minha sopa. Faz muito tempo desde a última vez que tomou, não é, Rain? Muito tempo mesmo. Um tempão, mas ainda tem cheiro de... Aconchego. Espero que tenha gostado. A sua sopa. Ah, obrigado. Você tá naquele restaurante velho de novo. Ah, o cardápio deles é o mesmo há anos. Oi, amiga. Podemos ir pra outro lugar, o que acha? Ah, acho ótimo. Rain, olha que mochila legal a vovó te deu. Eu adorei, é muito legal, mãe. A vovó faleceu. Mas sua família não abandonou as antigas tradições, mesmo que o mundo inteiro tivesse mudado. A vovó pode ter morrido, mas agora Rain e Lully precisam manter sua memória viva. Ah, nós vamos ficar bem, mãe? Vai ser difícil tocar o restaurante sem a sua avó. Eu preciso que você seja uma boa menina. Talvez os espíritos nos ajudem. Algumas pessoas lançam lanternas de papel no céu para se divertir. Mas Rain e Lully conhecem um segredo da vovó. Essas lanternas voam até o mundo dos espíritos, que fica acima das nuvens. Elas ficam presas nos galhos da antiga árvore dos espíritos, que cresceu no topo de uma montanha há milhares de anos. Ninguém sabe por quê. E essa árvore é protegida. Adivinha por quem? É os Irmãos Guardiões. Bem-vindo ao JND, o Jornal Nacional dos Espíritos. Eu sou o seu apresentador, Chet Espirituoso. Vamos para a melhor notícia, ou melhor dizendo, a nossa única notícia. Os Espíritos Guardiões estão em greve e não pretendem sair dela tão cedo. Os humanos deixaram de acreditar em nós.
Depois de terem explorado o máximo que puderam de seu mundo, a crença na magia e nos espíritos antigos tornou-se motivo de riso para os humanos. Muito bem, muito bem. Bom, e quanto a nós, hein? Quanto aos guardiões humanos? Shantou! E agora, olha no que deu. Shantou, vem cá. Olha essas lanternas. Os humanos estão pedindo ajuda. Para de se enganar, Yolei. Ninguém pede a nossa ajuda há muito tempo. Hã? E como você explica isso? Eu sabia, Shantou. Alguém está tentando nos enviar uma mensagem. Yolei, não! Sai de cima! Não, Yolei. Você conhece as regras, irmão. Sai de cima! Isso foi feito por humanos. Sabe que não podemos confiar neles. Mas alguém precisa da nossa ajuda. Os humanos não vão mais com a nossa cara. Até onde sabemos, isso é uma armadilha. Os guardiões iam ao mundo dos humanos o tempo todo. Os tempos mudaram. Será que você não entende? Isso é contra a lei. Ele está certo. O Beckett, novidades? Os humanos seguiram em frente. A maioria nem sabe que existimos. Os que sabem são velhos e não são levados a sério. Mas essa greve é absurda. Deveríamos estar no mundo dos humanos ajudando da melhor forma possível. É assim que eles vão se lembrar de nós. Se ficarmos quietos, não vai demorar até que qualquer vírgula sobre nós desapareça do mundo para sempre. E nós sentados aqui sem fazer nada. Yolei, espera. Irmão, nós somos guardiões, não donos de casa. Vê se cresce, garoto. Beleza, algumas coisas não são tão divertidas quanto costumavam ser. Vamos achar outra coisa para fazer. Nós fazemos a diferença para os humanos. Como consegue ser tão feliz sem fazer nada o dia todo? Hã? Ah, não, é o Dean. Recompunha-se. A gente me anuncia, hein? Apresentando o Dean, o assistente do prefeito. E os bebês invencíveis! Ai, grandão, apresente-se! Oi, Dean. Que bom ver você. Olha, as coisas estão ótimas aqui. Chegou uma caixa de música aí. Tá bem ali na árvore. O quê? A caixa de música? Você tocou nela? Aposto que ele tocou nela. Tocou em mim. Não tocamos, não. É claro que não. Mas, ô Dean, o que você está fazendo aqui? Pode fazer alguma coisa pela causa? Carta? Aqui está. Aqui? Direto do prefeito. Nós fizemos alguma coisa errada? Bom, ainda não. Ou talvez sim. Amigos, megafone, por favor. Na mão, chefe. Queridos cidadãos espirituosos. Como sabe, os guardiões estão sob ataque. Por muito tempo, nós servimos os humanos sem pensar em nós mesmos. Nós vamos aceitar isso, hein? Não. Não. Saúde, chefe. Lembre-se porque estamos fazendo essa greve. Somos espíritos unidos. Os humanos podem esquecer de nós, mas nós não vamos esquecer. Tá falando de vocês. Então, reunião em 15 minutos para encontro público com o prefeito na prefeitura. Quem se atrasar, será punido. 15 minutos? É isso aí. Se o prefeito diz pulem, é melhor vocês pularem. E nem pergunte o motivo. É o quê? Comporte-se, garoto. Agora onde eu estava? E o mais importante, vamos acabar com os cartazes do mundo dos humanos. Eles são portais entre o mundo deles e o nosso, e não devem ser utilizados. Outros cartazes estão pendurados na vila. 1.000? 100? Só um? O quê? Isso é vergonhoso. Minha mãe tem mais fotos minhas na geladeira dela. Vamos acabar logo com isso? Você, Shantou, e você, Yolei... Beckett! O que você está fazendo aí? Desembucha, velhote! Eu estava por perto e passei para ver os meninos. Veludo! Ótimo. Isso vai me poupar tempo. Escutem bem. Megafone. Para garantir que não estão usando os cartazes, terão que obedecer ao toque de recolher. Me esperem à meia-noite. Ele disse meia-noite. Isso é tudo. Belo chapéu, Beckett. Acabamos aqui. Próxima parada, prefeitura! Por favor, mandem suas mãos, pés e asas dentro do tuk-tuk o tempo todo. Aí, alguém aí conhece alguma musiquinha? Os agentes estão distraindo o motorista! Foi a baleia, eu juro. Mentiroso, fez com palhaçada. Ai, chefe, coloca a playlist de festa. Prontos para conhecer o prefeito?
Beleza? Todo mundo fora. Meu Deus! Já vou dar uma estrela para esse Uber. Táxi! Táxi! Com licença. Ai, meus dedos, Xantu! Senhoras e senhores, desculpa, uma salva de palmas pro prefeito! E aí, Zeto! Então, quem aqui quer parar de fazer greve? Eu quero parar de fazer greve! Ninguém? Beleza, então todos estamos entendidos! Obrigado por aceitarem o meu convite! Estamos num momento crucial da revolução. Nós evoluímos desde que começamos! Os humanos nunca mais vão nos usar como pano de chão! Eu já dei início à remoção sistemática de todos os portais guardiões no mundo dos espíritos. Vamos celebrar nossa independência. Látigo, eu tô passando. É isso aí, minha gente. Manda ver. Quero ver a animação. Foi pra isso que eu aprendi essa coreografia. Quero ver vocês requebrarem. Balancem essas barbatadas. E o Lei? Eu não esperava vê-lo aqui. Bom, eu digo mesmo. Não sabe dançar? Deixa que eu te mostre. Colossos! Oi! Faz um tempo, né, amigo? Aí. Oh. E o Lei? Me dá um abraço, cara! Colosso! Eu não consigo. Olha, cara! O que estou fazendo? Eu tenho um trabalho super secreto pra fazer no mundo dos humanos. Eu não devia ter falado isso. Ai. Bom trabalho, pessoal. Precisa de mais treino. Vocês estão tentando. Vamos às más notícias. Um de nós quebrou as regras e foi até o mundo dos humanos. Meu assistente Dean disse que viu esse espírito usando um portal depois de ajudar um humano. Esse criminoso atende pelo nome... Beckett! Eu? Sim, você. Você bancou o herói quando uma velhinha caiu no chão. Ela não conseguia se levantar, não é? Bom, você me pegou, mas como espera que deixemos tudo o que conhecemos para trás? Beckett, é disso que eu falo. O que eu posso fazer? Você nunca estará disposto a mudar, não é? Considere-se banido. O quê? Você está me banindo? Exato. Adeus para sempre. Entregue seu hobby dos guardiões. O quê? O meu o quê? Essas são as minhas roupas, não um uniforme. O que quer que eu faça? E se eu não estiver usando cueca hoje? Que nojo. Bom, ele é de vocês, meninos. Me deixem em paz. Não. O quê? Então, está todo mundo motivado? Ótimo, isso é tudo por hoje. Até mais, gente. Olha pro pobre homem. Ninguém merece isso. Eu fico com pena dele, mas regras são regras. Ele sabia o que estava fazendo. Ele estava ajudando as pessoas. Eu tenho sido um espírito guardião há muito tempo. Eu esperava poder ajudar os humanos para sempre. Acho que o prefeito estava certo. Os tempos mudaram, mas eu não. Eu pensei que conseguiria esperar, mas não consigo quando as pessoas me pedem ajuda. Eu estava sendo teimoso. Acho que não me encaixo. Nem com os humanos, nem com os espíritos. Olha só isso. Eu esqueci que tinha escondido esta parede. Fala sério, alguém pintou só isso. Ela representa uma grande batalha muito antiga. Que batalha? A batalha dos espíritos e humanos contra o Nian. O quê? Veja você mesmo. Nian era antigo, maléfico e tinha a capacidade de mudar de forma. Era uma criatura muito mais poderosa do que um espírito normal. Sua sede por poder era infinita. Ele queria conquistar o mundo dos humanos e dos espíritos. Muito forte para ser derrotado em batalha, Nian foi dividido em três partes. Cada uma foi colocada em um local secreto e trancafiada por selos sagrados.
Ele está aprisionado desde então. Ah. Mas os humanos esqueceram a própria história. Com o passar do tempo, esqueceram que apenas trabalhando juntos e confiando uns nos outros é que eles conseguirão vencer este mal que destruiu os nossos mundos. É isso, Shantou. Devemos soltar o Niam. É o quê? Se soltarmos o Niam, ele só será derrotado se os espíritos e os humanos se unirem. Não ouviu que ele é antigo e maléfico? Você está querendo soltar uma criatura, um monstro poderoso, só para conseguir ajudar os humanos de novo? Essa é a coisa mais maluca que eu já ouvi. Beckett, onde eu encontro os selos? Bom. Eu não devia contar para vocês, mas elas estão escondidas no mundo dos humanos. No mundo dos humanos? Perto da vila, logo abaixo de nós. Levem isso aqui. Vai mostrar o caminho certo. Mas como? É uma folha, não está óbvio? Eu não vou impedi-los, mas saibam que esse é um caminho perigoso. Se eu libertar o Niam, Beckett, o que vai acontecer? O risco é alto, mas o motivo é bastante justo. Eu entendo o que está sentindo. Se eu fosse mais jovem, faria de tudo para ajudar os humanos. Mas se o prefeito destruir os portais, nossos mundos estarão separados para sempre. Este é o momento de agir. Vocês precisam fazer o que acham certo. Luli, Ray, como estão? Oi, quer sopa de que hoje, Tony? Eu quero sopa ah, de... Ah, não! Essa sopa fedorenta, não! Toda vez a gente vem no mesmo lugar. Cansei, vô! Nós vamos comer no restaurante aqui do lado. Vem logo! Ah, o vizinho, o Sr. Rogman, fazendo seus velhos truques. Hã? Ei, você parece com fome, garotinho. Hã? Que tal um hambúrguer e um milkshake? Ah, dá uma olhada nisso. Cachorro quente por conta da casa. Incremente seu prato e ganhe um brinquedo. Legal! Bem-vindo ao paraíso do cachorro quente. Pode entrar. Olha pra frente! Podem tirar o caminhão da frente do meu restaurante? É barulhento, está perturbando meus clientes. Com licença, vocês se importam? Como assim, clientes? Não me faça rir, não tem cliente nenhum. É, esse lugar já era. Se liga, se eu aumentar o volume, vem tudo lá abaixo. Vão embora. Me obriga. É isso aí. Querem mais? Chega. Já basta. Estão vendo isso? Ah, eu quero formar uma família. Agora? Vão! Agora! Espera. É assim que me agradece? Escuta, Luli. Tocar um restaurante sozinha é bem trabalhoso. A ajuda de um homem não seria bem-vinda? Não, obrigada. Estamos bem. Olha para esse lugar. Não tem como lucrar aqui, Luli. Você só tem 7 mesas. Tem dia que tem menos clientes do que isso. Água, gás, luz. Sem contar os ingredientes para a sopa, que eu fiquei sabendo que não mudam desde a época dos dinossauros. É legal. Muito legal. Mas estamos numa nova era, Luli. A era dos... gadgets. Hã? Somos vizinhos, Luli. Somos quase uma família. Então vamos trabalhar juntos, hã? Pense na possibilidade. Deixa eu comprar seu restaurante. Não terá que se preocupar em fazer outra tigela de sopa. Vamos dobrar de tamanho. Teremos mais espaço do que nunca. O nome do restaurante Senhor será o Empório do Rock. Quer uma tigela? É, Rain, você é uma fofa. Tá picante o bastante pro senhor? Água! Água!
E aí, chefe? Como foi no restaurante? Você tá bem? Me traz água, seu palhaço! Rápido, seu imbecil, rápido! E aí, chefe? Eu falei pra meter medo nelas! Vocês são patéticos! Acho que metemos medo. Eu fiz até minha cara de maluco! Oi, gente! Posso brincar? É a coitadinha da menininha da sopa. Tchau, bobona. Fiquei sabendo que a vó maluca dela acreditava em espíritos. Tchau. Manda um alô pra fada do bem. Mãe, eu quero voltar pra casa. Eu já não gosto tanto daqui. Rain, não podemos fazer isso agora. Prometemos à vovó que iríamos cuidar do restaurante. Nós vamos transformar esse lugar. Essa casa não é nossa, mãe. E o restaurante também não. É nosso restaurante, sim. Assim como foi da sua avó, da sua bisavó e da sua tataravó. Mas e eu, mãe? Eu não tenho amigos aqui. Rain, as coisas vão dar certo. Só espera um pouquinho. Eu não quero que dê certo, mãe. Essa pode ser a sua casa, mas nunca vai ser a minha. Eu odeio esse lugar. Rain! Pobre Rain. Mudanças podem ser tão difíceis para pequenos humanos quanto para velhos espíritos. Eu vou demorar para me acostumar a esses toques de recolher. Acho que eu vou fazer um lanchinho. Irmão, hein? Eu vou encontrar o Nian. Ah, sim. Boa sorte, tá? Eu vou guardar um biscoitinho pra você. Você não quer ser um guardião de verdade? Um velho vem, te conta uma história e lá vai você salvar o mundo de novo? Você tá aí preso nos dias de glória, meu amigo. Ai. Qual é o seu problema? É um biscoitinho? É, pega um aqui, ó. Aí, você sabe qual é o seu problema? Você não sabe se desprender do passado. Por que você não encontra um hobby? Coleciona selos, ai, qualquer coisa. Mas para de agir como um bebê. Toque de recolher! Quem é? Você tá me invencendo! O quê? Nossa, estamos aqui! Sai, moleque! Que isso? Olha ele! Ei! Pare com isso, os dois! Foi nosso! Estarei de volta amanhã à meia-noite. E até lá, senhores. Uma carta do prefeito. Eu quero na frente. Deu ruim. O quê? Hã? Não. Queridos guardiões, exigimos que destruam seu portal. Caso a tarefa não seja realizada, ambos serão... banidos! Yulei, o que vamos fazer? O que podemos fazer? Isso realmente está acontecendo. Deixa eu ver o que posso fazer. Eu sei fazer biscoitos e bolos. Não. Somos destinados para coisas mais importantes. Yulei. Cansei de seguir regras. Você está burlando a lei. Eu nunca serei como você, irmão. Eu posso ser radical, mas pelo menos eu sei quem eu sou. Se diverte aí fazendo seus biscoitos. Qual é o problema com os biscoitos? Voltamos! Vai a algum lugar, gordinho? Ele está pelado. Pelado ou invisível? O que exatamente está acontecendo aqui? Eu estou dançando, tirando o tempo para aquecer. O quê? Não. Aqui também não está. Não, está muito estranho. Não tem nada aqui também. Tem certeza que não tem nada pra me contar? Fala logo, garoto!
Vambora, chefe, já acabamos. Mais dois, eu vou sair pra dançar. Vambora, vambora, é melhor você ir. Vou arrancar aquele cartaz. Eu sou Yulei. Prazer em conhecê-la. É... Você não é daqui, não, né? Não, eu não sou daqui. É, já tinha dado pra perceber. Eu sou um guardião. Ah. É tipo um Jedi? Eu acho que sim, mas eu tenho uma missão importante agora. Então, obrigada por me ajudar. Toma isso aqui. Vai te proteger. É muito bonita. Ah, eu sabia. Fiquei aqui 5 minutos e já ajudei uma pessoa. Eu acho que eu tô no caminho certo, afinal. Não, não vai, não. Desculpa, mãe. Rain, finalmente! Eu estava tão preocupada. Não posso te perder também. Quem ousa perturbar o grande monstro da grama? Invasores não são bem-vindos. Mas é sempre bom ver você, Yulei. Colossos? Sim, sou eu! Ai, tá me quebrando! Calma! Espera! Vai mais devagar! Espera! Ai! Ai! O que você é? Opa! Espera! Pra onde você tá me levando? O prefeito me disse pra proteger esse selo bem aqui. O plano dele iria por água abaixo se alguém o destruísse. Hã?
Tô tão entediado que comecei a fazer retratos. Comecei com o Confúcio. O que acha? Tá parecidinho? Ah, se você não quer ficar aqui, por que você tá aqui? O prefeito disse que tô ajudando a causa. Seja lá o que significa isso. O selo que você tá protegendo guarda um Nian. Hã? Nian? Nunca ouvi falar. Um, dois, três, isso! Peraí, Yulei, por que veio aqui? Eu tô aqui pra quebrar o selo. O quê? Maneiro! Eu sempre quis trabalhar com o grande Yulei. Esse trabalho é um saco. Ah, o que acontece se quebrarmos o selo? O Nian vai nos atacar. É claro, é claro. Ah, você disse atacar? Qual é? Tá brincando, cara? Ah, eu não quero fazer parte disso. Ótimo, fique à vontade. Você realmente tem que fazer isso, Yulei? Sim, eu tenho. Ai, mas que conflito! O que eu faço? Deixo o Yulei quebrar o selo? Mas aí eu vou me ferrar! Esquece, eu fui contratado pra fazer isso! Que tal? Quer saber? Pelo menos ninguém pode dizer que eu não tentei. Yulei, boa sorte com esse lance de quebrar o selo, hein? E lembre-se, se o prefeito perguntar, eu lutei maravilhosamente bem. É difícil de acreditar que uma criatura tão inofensiva represente o primeiro obstáculo no caminho de Yulei em direção ao terror e ao caos. Mas a criatura não era um peixe, era um dragão, com o poder de secar o leito dos rios. Mas o dragão precisava de mais do que água para alimentar o Nian. Ele precisava de uma parte de Yulei também, do poder e até mesmo da juventude dele. Não. Foi o que você fez, Yulei? Quê? Rain, não tem água. Está sabendo de alguma coisa? Não sei não, mãe. Mas eu fiquei em casa a noite inteira. Com certeza não fui pro meio da floresta e... não fiz nenhuma maluquice. Beleza, te vejo mais tarde. Vou pra escola. Tchau. Que coisa esquisita. Será que o cano estourou? Não! A cidade inteira está sem água. Nem pude tomar banho. Eu te pergunto, pra onde vão os impostos? E aí, você guardou água? Não, eu... Bom, e por quê? A gente tem que estar preparado para tudo. Eu vou pegar um pouco de água no rio. O rio tá mais seco que essa torneira. Peraí, veja você mesma. A cidade inteira está falando nisso. Quando isso aconteceu? Ninguém sabe. Foi ontem à noite. Mas como? O que a gente faz agora? Bom, você pode esperar até a companhia de água dar um jeito no problema ou pode usar a minha reserva. Eu tenho litros de água que você pode usar quando quiser. Que tal? Obrigada, mas não. Eu não quero ser um inconveniente. Ah, mas eu estou oferecendo. Se não posso ajudar os vizinhos em momentos difíceis, quem mais posso ajudar? Não saia daí, eu vou pegar a mangueira. Mas... Vai. Já tô aqui. Pode pegar. Tá tudo bem. Bom, é muita gentileza. De novo! Saiam, imbecil! Aí, a água tá chegando!
Deu certo. Muito obrigada. Bom apetite. O cheiro está ótimo. Isso não é bom. Calma. É o primeiro. Eu não vou brindar. Abre logo. Eu não vou aguentar. Com licença. Recebemos uma denúncia sobre comida contaminada. Parece que seus clientes estão com diarreia. Não, é que foi assim, de repente. O restaurante está aparentemente limpo. Talvez o problema sejam os ingredientes. Impossível. Nós não mudamos a receita e nunca tivemos problemas. A denúncia que recebemos alegava que a causa da diarreia era o caldo nunca. Da sopa. Não pode ser. A nossa receita tem mais de 100 anos. Não tem como ser o caldo. Mais de 100 anos, é? É. Acho que isso sana as nossas dúvidas, correto? Está vendendo sopa podre. A sopa está ótima. Lully estava certa. A sopa estava ótima. Aquele vizinho nojento dela é que estava podre. Mas isso não impediu que a vigilância sanitária fechasse o restaurante. Agora vamos torcer para que tudo dê certo no final. Tá tudo bem, mãe. Notícias do trânsito. Uma tartaruga gigante colidiu com um carro fora da cidade. Foi... Colosso, você é por aqui, meu filho? Getro, tenho mais notícias. Hã? Biscoito, eu vou pegar. E o Lei tá no mundo dos humanos. Ele me atacou. Tá brincando? Não. Ele tá agindo muito esquisito. Me empurrou contra a pedra. Eu achei melhor te contar. Comeu os biscoitos? Eu tenho que ir. Mas, por favor, não conta ao prefeito. Ei, rapaz. O meu biscoito todo pelo menos fala se gostou. Tá uma delícia. Yulei, onde é que você está? Não acredito que vai me obrigar a fazer isso. Yulei! Esse lugar tá uma bagunça. Faz tanto tempo que não usamos esses portais. Será que ainda tem cartazes nas portas? Opa! Só pode ser aqui. Onde é que eu tô? Vocês de novo não. Bora!
Vamos caçar um gato, você vai. Você voltou! Procurar o que fazer, cachorrada, velho. Ah, você não é ele. É onde... Obrigada. Quem te deu isso? Onde conseguiu isso? Foi presente de um amigo. Você não deve conhecê-lo. A menos que seja um guardião também. Vem cá, eu tenho uma missão. Você não aguenta de falar, né? Vamos ver o inspetor da Vigilância Sanitária. Por favor, deixa a gente abrir o restaurante de novo. Por favor. Desculpa. Ah, eu sei quem é você. Ah, nossa, do concurso de dança de Halloween. Você deve se lembrar da minha fantasia fabulosa, a fantasia de pavão que eu usei naquela noite maravilhosa. O que que tá acontecendo? Acho que ele tá me confundindo com alguém. Enfim. Muito bem. Hoje mais tarde passarei em seu restaurante novamente. Se passarem na inspeção desta vez, eu permitirei que abram as portas imediatamente. Vem logo, temos que contar pra minha mãe. Mãe, adivinha? O inspetor vai voltar aqui. Se a gente passar, podemos abrir de novo. O quê? Esse é meu amigo. Sério? Ele vai ajudar a gente a limpar tudo. Não vai? É mesmo? É muita gentileza, mas com essas roupas não dá. Que isso, moça? Assim está melhor. É muita gentileza nos ajudar. Toma. O quê? Cartaz dos espíritos da vovó. Espíritos, é? Eles me lembram alguém. São espíritos guardiões. O que espíritos guardiões fazem, mãe? Sei não. Acho que era só uma fábula. Mas a sua avó acreditava neles. Ela me contava histórias e dizia que eles nos protegiam o tempo todo. Nossa, então os guardiões da porta são tão poderosos assim? Desculpem. Que desastre. Podemos começar? Esses beijinhos não vão influenciar na minha decisão.
O cheiro tá ótimo. Então, vocês podem reabrir o restaurante. Parece que tá vindo da cozinha do Rogman. Eita, que nojo! Agora te pegaram. Por quê? Pode chegar, freguês, temos mais sobrinhas. Acham que ganharam? É o que vamos ver. Por favor, vamos entrando, vamos entrando. Bem-vindo ao nosso restaurante. Aqui está sua sopa. Obrigado. Oi, já vou atender você. Bem-vindo, olá. Oi. Eu ajudei os humanos. E eu estou me sentindo ótimo. Será que eu estava errado esse tempo todo? Muito obrigada pela sua ajuda. Ah, foi um prazer. Mas, Rain, o meu trabalho aqui acabou. Eu sei quem você é, Shen-Tu. Por que diz isso? Você é um dos guardiões do cartaz. E o Lei e você. Está certo, está certo. Está corretíssima. Mas eu tenho que encontrar ele. E, por acaso, sabe onde ele está? Já vamos descobrir. Você entrou numa área restrita e deve se retirar imediatamente. O quê? Bloom? É o... Eu Lei? Você aqui? Veio cobrar a aula de dança que eu prometi a você na festa do prefeito? Ele te mandou aqui? O que deu em você? Você nunca se importou comigo antes. Por que resolveu se importar de repente, Yu Lei? O quê? Yu Lei? Você parece mais velho. O que aconteceu com seu rosto? Eu quebrei um dos selos. Um selo? É, um desses selos. Por que você faria isso? Por que você vigia o selo? Bom, é um trabalho. Os humanos não querem mais a nossa proteção. Ainda não entendeu? Não estão interessados. Você está errada. Por isso eu tô aqui. Fica fora do meu caminho. Yu Lei, não seja rude. Você não pode quebrar o selo na minha frente. Se fizer na minha frente, eu perco meu emprego. E aí vou ficar irritada. É? E daí? E daí? Fala sério, garoto. Por que não pensa nos outros espíritos pelo menos uma vez? O que eles querem, como se sentem? O Yu Lei é o centro do universo. O que ele quer, o que acha que é melhor... Mas o mundo não gira em torno de você. Quem você pensa que é pra decidir o que é melhor pra todo mundo? Alguém que tá fazendo alguma coisa. Agora se afasta. Eu juro que tô fazendo o que é certo. Yu Lei! Ai, eu não sou fã de caminhadas. Preciso de sapatos melhores. Ai! Olha lá!
Ai, ai. Yulei, para de tentar mudar o mundo. Você... Você quebrou o selo. Alguma coisa. Tá me chamando. Hã? Cuidado! Hã? Yulei? Está envelhecendo. Yulei. Dois selos foram destruídos, irmão. Só falta mais um. Esquece essa história de selo. Olha pra você, Yulei. Eu preciso pagar o preço. O quê? Que preço? E o preço que o resto de nós tem que pagar, hein? O mundo tá de cabeça pra baixo, Yulei. Você precisa parar. Rain, conta pra ele. Conta que tiveram que abrir a represa para encher o rio. Ele tá certo, Yulei. Acabou a água. Quase fecharam o restaurante. Não é possível que você não enxergue o que tá fazendo. Você vai destruir o mundo. Isso precisa parar. Não. Não precisa. Para, por favor, Yulei! Agora que o segundo selo foi destruído, Rain e Shentu sabem que o tempo está acabando. Ninguém pode prever que tipo de catástrofe acontecerá se o terceiro selo for destruído. Eles precisam impedir que Yulei dê o golpe final. Preciso pegar isso. Ei! Isso é meu! Vai colocar você em perigo. Mas deveria me proteger! Quando o teimoso do meu irmão tentar quebrar o último selo, eu vou precisar disso para encontrá-lo. Me devolve! Deixa que eu cuido disso, Rain, por favor. É meu, não é seu! Me desculpa, Rain. Ei! Shentu! O quê? Nada bom. Isso não é bom mesmo. Eu vou trazer você de volta, meu irmão. Vovô, por que estamos no lugar que te deixou com diarreia? Ah, não. Aquilo foi culpa do meu café da manhã. Eu odeio sopa. Rain. Já vou. Outra tigela, por favor. Já vou atendê-lo. Obrigado.
Aqui está. Obrigado. Aproveitem. Hã? Ei, o que tem aqui? Eu não sei. Deve ser receita nova. Mas por que será que a sopa está diferente? Espera. Vovô! Essa é a melhor sopa de todas! Eu quero mais! Agora! Nossa, Lully, voltei no tempo com essa sopa. Me fez lembrar sua mãe. Tão docinha e picante. Mais duas. Sim, eu também quero. É, eu quero também. Pra mim também. Também quero mais uma. É claro. Legal, Rain! Essa sua nova sopa de pétalas fez um sucesso gigantesco. Mas, mãe, não tem. Qual é o problema, hein? Nós devíamos comemorar. Esse é o dia mais lucrativo que tivemos em anos. Mas nós usamos todas as pétalas. Não temos mais nenhuma. Vamos pegar mais. Sabia que pétalas crescem em árvores? As pétalas acabaram, mãe, junto com o Shentu. Hã? Você disse Shentu? Ele foi embora sem se despedir? Eu sinto muito, Rain. O mundo está cheio de sabores, Rain. Talvez seja a hora de nós fazermos algumas mudanças aqui. Mas, mãe, quer mesmo mudar a receita da família? Quero. Mas está na nossa família há mais de 100 anos. É a receita da tataravó. Eu sei, mas o mundo está sempre mudando e o paladar muda também. Por isso, vamos mudar. Beleza! Então elas fizeram o que a vovó nunca fez. Mudaram a receita. Nem todos os resultados deram certo. Alguns ficaram intragáveis. Mas quem tem medo de errar nunca tenta coisas novas. E é assim que todas as coisas incríveis são descobertas. Um momentinho. Rain, me ajuda aqui. Tá bom. Pronto, pois não? Rain, outra tigela. Mas é claro, já tá saindo. Eu amei essa sopa nova, é Rain. Gostaria demais. Obrigado, está deliciosa. Rain, que receita maravilhosa dessa sopa. Obrigada. Não, foi você, foi você. Oi. Nossa, essa sopa aqui tá muito boa. Obrigado, Rain. O quê? É pra pendurar na porta de vocês. Ah, que legal, vou pendurar na minha porta. Eu também. Obrigada. É muito legal. Rain, você quer brincar com a gente? Vai ser muito legal brincar com você. O quê? Feliz ano novo! Você quer brincar com eles? Ei, feliz ano novo, Rain. Pega. Obrigada, Tony. Estão parados por quê? Vão trabalhar, vão trabalhar. O último selo tem que estar naquele prédio.
que é isso? Esses cartazes e estátuas, eles parecem comigo, mas já tem centenas de anos. É o peixe do primeiro selo. E esse é o segundo selo, como isso é possível? Quem fez isso? Gostou deles? Hã? Eu fiz pra você. Que lugar é esse? Quem é você? Sou só um velho. E como me conhece? Como eu poderia não conhecê-lo? O grande Yulei? Mas parece que seus dias de glória já estão no passado. Olha só pra você. Fraco e sozinho. Até seu irmão abandonou você. Sorte sua que estou aqui para ajudar. Por quê? Por quê? Você e eu queremos a mesma coisa. Que Nian seja livre mais uma vez. Mas quando eu libertar o Nian, vou precisar unir todo mundo para derrotá-lo. Claro que vai. Enquanto isso, você está sentindo os efeitos da destruição dos selos. Um espírito mais fraco seria totalmente consumido. Você devia se sentir honrado por ter sido escolhido pelo Nian. Você disse que o Nian me escolheu? A receita secreta delas deve estar em algum lugar por aqui. Uma sopa centenária. Vamos ver se esses ingredientes vão fazer sucesso quando explodirem essas paredes. Não tão rápido! Eu vi o que você fez e eu vou contar pra minha mãe. Vou calar sua boca, então. Eu sou um espírito guardião. Mas eu também sou um irmão. Se salvar o mundo significa a derrota do Yulei, eu tô fora. Eu tô pronto. Tô animado. Agora mesmo. Tornando a lei? Mas cadê? Você? Eu peguei você. Olha o canudo mágico dele. E então? Você achou a minha roupa? Obrigado, Dean. Sabe que estou perdendo as roupas, não é? Muito obrigado. Essa roupa é sua? Sim. Encolheu na máquina? Pouco. É a sua cueca, por acaso? Ele disse. Seu mentiroso! Mentiroso! Você está por um fio! É a sua última chance, Shantou! Me diga onde ele está agora! Ou vocês dois serão banidos! Banidos! Expulsos do mundo dos espíritos para sempre! Para sempre! Ninguém mais acredita nos espíritos guardiões naqueles cartazes! Está acabado! É, não! Está acabado! Você é que está acabado! Todo mundo para fora! Entra aí, gênio Zingaraki! Claro, você é pegajoso o suficiente. Que delícia, ótimo. Agora eu coloco isso aqui. Ótimo, pronto, coloquei o cartaz, pronto. O portal vai funcionar. Vai, funciona. O quê? E agora? O que é isso? As pessoas estão pendurando cartazes. Ai, não. Eu não sei qual é. Rain! Eu nunca vou conseguir. Qual é a receita? Me diz agora. Você vai me dizer ou vai pagar caro, querida Rain? Nunca. Vai sim. Não vou, não. Eu acho que vai sim. Então pensa de novo. Rockman! Shantou! Como é que você coube aí, garotão? Pra você, garotão guardião! Vai tomar um banho, vai, velho!
Socorro! Eu sabia que você viria. Tinha certeza que você ia me salvar de novo. Rain, eu sou só um humilde... É claro que eu ia. Eu e o Rain. Vambora! Vamos que eu tô com a corda toda. Chega de joguinhos. Onde está o terceiro selo? O Nian é uma criatura antiga e sábia. Ele tem te observado há muito tempo e está mais perto do que você imagina. Mesmo com grande parte do seu poder trancafiado, ele guiou você até aqui, assim como me guiou. Agora ele está te dando essa chance. Não era isso que você queria? Sim. Se esse é o caso, Yulei, vá em frente. O selo está aqui! Yulei finalmente percebeu o efeito devastador de toda a destruição que causou. Com todos os selos destruídos, ele perdeu parte do seu poder. Vá para casa. Vá para casa, Yulei. Você parece aquele seu irmão que só come. Sem ele te atrasando por todos esses anos, quem sabe o que você teria conquistado? O que está esperando? Acabe com isso. Yulei! Não faça isso! Yulei! O quê? Por favor, me escuta. O que está fazendo não vai trazer o passado de volta. Olha, eu também estava errado. O mundo precisa de guardiões como nós. A Rain precisa de você. Eu preciso de você. Por favor, volta para nós, irmão. Mas... E quanto ao último selo? Você estava certo sobre mim. Eu não tenho o que é preciso para destruir o selo. Fui tão cego e egoísta. Que tipo de espírito guardião age assim? Yulei, não esqueça sua espada. Sento o que você fez. Quê? Corram! O terceiro selo foi destruído! Seja bem-vindo, Nian! Isso pra eu ficar segura. Agora você tá precisando. Rain. É a nossa casa. Ah!
não. Eu conserto isso, eu prometo. Santu, vou levar você para... Mas que... Nada de mal acontecer. Chamar reforço, hein? Eu criei esse monstro. Eu pensei que estivesse fazendo o certo, mas eu estava errado. Não, Yulei. A culpa não é sua, é do Nian. Ele controlou você desde o início. Ainda temos a chance de consertar isso. Mesmo que eu tenha cometido erros, eu ainda sou um guardião, um espírito guardião. É o coração do Nian. Árvore idiota! Eu tenho um plano. Acha que consegue me acompanhar? Ué, tem que respeitar os mais velhos. Vamos lá. Se conseguirmos chegar até a pedra, podemos destruir o Nian pra sempre. Thank you.
A caixinha de música da Ray. Os irmãos guardiões puderam se concentrar em algo um pouquinho mais criativo. Ou seja, em um restaurante para o mundo dos espíritos. Seu pedido! E aí, Beckett, como está o novo trabalho? Ah, ainda não me fizeram usar calças. Tiantu trabalha na cozinha. Yulei, a comida não vai até a mesa sozinha, não, querido. Yulei serve os clientes, que às vezes são um pouco difíceis. Mas ele nunca precisou usar a espada. Ei, para com isso! É pro seu próprio bem, rapazinho! Os irmãos raramente visitam um restaurante de sopas. Mas os humanos, ao saber que existem guardiões olhando por eles, se sentem um pouquinho mais fortes e mais felizes. Consertaram o fogão. Tá novinho em folha, madame. Illuminate the stars.
Down low in this high, I'll burn harder when I'm in the dark. To start a fire only takes a spark. Sound the alarm. I don't need no spotlight, 'cause mine comes from the inside out, from the inside out. Different from the usual, exceptional.